Depois de 2 anos, a lei que organiza o uso da internet no país foi regulamentada. O decreto traz regras com relação à neutralidade na internet, proteção dos dados pessoais e da privacidade dos usuários. O Marco Civil traz avanços, mas ainda gera dúvidas e até desaprovação de alguns setores. Hoje é comemorado o Dia Mundial da Internet. Apesar dos avanços da tecnologia, a internet no Brasil ainda está longe de ser a ideal. O preço alto e a velocidade baixa deixam muito a desejar e são constantes motivos de reclamação dos usuários. Na última semana, a presidente afastada Dilma Rousseff, em um dos seus últimos atos, regulamentou o Marco Civil da Internet, que são leis com regras para as empresas e direitos para os navegantes. Essas leis existem desde 2014 e agora passaram por algumas mudanças. Existem várias regulamentações que foram determinadas. Entre elas, a gente pode citar o princípio da neutralidade, que diz respeito aos provedores de banda larga, que eles não podem cortar o sinal ou diminuir ou então determinar a qualidade no sentido de qualquer determinação, exceto nos casos, por exemplo, de desastres naturais. O uso ilimitado do WhatsApp, Facebook, como existe em alguns pacotes que a gente contrata, também entra na proibição. Empresas de provedores de conexão, de transmissão, vão ter que se adequar. Para alguns, essas mudanças são vistas como avanços. O que a gente precisa entender é que ele vem contribuir para a vida do usuário, no sentido de favorecer a sua maior privacidade, né? E de desrespeito também aos seus deveres. Mas o que a gente precisa também tomar ciência é que a gente também precisa tomar cuidado sobre o que é postado e publicado. Então, nós temos responsabilidades também nesse sentido. Apesar desses avanços, muitas questões ainda não foram esclarecidas e geram dúvidas nos usuários. Como, por exemplo, a liberação sob autorização da justiça de conteúdo privado. A Ordem dos Advogados do Brasil se posicionou contra essas mudanças e não vê alterações favoráveis para os usuários. Com essa regulamentação, houve o cerceamento do cidadão na condição de consumidor para usufruir o acesso às redes de internet. Com o argumento de se estabelecer uma neutralidade de rede, se estabeleceu uma redução no acesso e na possibilidade de se disponibilizar serviços de internet e de provedor. Outro problema grave que nós estamos nos deparando aí é o fato de se estabelecer, por decisões judiciais, cerceamento de acesso ao WhatsApp e outros serviços de internet em face de um cidadão que não é culpado por nenhum fato ilegal, simplesmente a pretexto de se impor a obrigatoriedade de se cumprir decisões, se cerceia direitos do cidadão que estavam gozando de um serviço na condição de consumidor e teve esse direito cerceado, como já aconteceu 2 vezes aqui no Brasil, por ordens judiciais que interromperam serviços de WhatsApp. As mudanças passam a valer a partir do dia 10 de junho. Quem se sentir lesado de alguma forma, prejudicado, o que pode fazer? Deve procurar um advogado de confiança ou órgãos do Estado que são responsáveis pela tutela de interesses difusos e coletivos, como o Ministério Público e associações voltadas para essa área de atuação.